passa isso aqui. Aí você faz no Ré um vibrato, que é esse trêmulo aqui, né? Ré. Meio fanho, né? Pronto. Tá entendendo? Aí. Eu vou estar passando aqui ele com improviso em cima, essa base aqui, para vocês sacar como é que fica, tá? Ela vai ficar assim. Essa corda aqui vai ficar assim, ó. Vai ficar assim, lá, e a intenção em dó sustenido. Vou dar esse som. Aplicado aqui. Aí daqui já entra o improviso, que fica assim. Aí você pode voltar para a base inicial, que é. Sempre voltando.